Carolina e Teresa resgatam a Benny. Mas mãe e filha precisam de uma ajuda preciosa. Benny é salva do hospício na Suíça, onde está prisioneira há semanas por Guilherme, que já sabe de toda a verdade sobre a troca de irmãs. Mas antes do sucesso da operação, Wanda vai tentar, por sua conta e risco, salvar a filha adotiva. Porém, começa a achar o comportamento de Júlia, que fez querer resgatar a irmã, muito estranho. Alguma coisa não bate certo com a Júlia, ela mente sobre coisas simples, observa Wanda. E na realidade a união de Wanda e da DJ não traz frutos, pelo menos para salvar Benny. É Guilherme que vai até à Suíça e entra, disfarçado, no quarto de Benny. A jovem assusta-se ao ver o paramédico encapuçado e por isso Júlia fica com medo que o pior aconteça. Em seguida, Teresa recebe uma chamada para ir buscar a filha e vai com Carolina. As duas festejam por Benny estar salva do hospício. Pouco depois regressam a Portugal, Carolina, feliz, sorri muito mais descansada.